Ariô, o Terraio Kine, Taro, Saborin Kine, Kyosanin Kine, Ariô, só girando os dois braços para frente. Ao contrário, vamos tentar um pouquinho de coordenação. Parou os dois aqui, um para trás, um para frente. Parou. Só girando cintura. As pernas, soltou o peso do corpo. Levantou. Deixou as pernas juntas. Vamos tentar que apoiou no joelho, desceu lá embaixo, subiu lá em cima. Vamos lá, desceu, subiu. Parou. Perna direita atrás, só levantando o joelho aqui à frente. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Trocou a perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Parou. Vamos fazer um pouco mais hoje de defesa pessoal. Vamos lá, o sangue vai auxiliar. Você nem pode conversar num soco. Então vou estar aqui de frente com o cara, vamos defender de um soco. Então ele vai dar o soco, pode dar, eu vou sair lateral. Então lembrando que eu tenho que sair da linha do soco. Sair lateral defendendo com as duas mãos. A mão esquerda continua defendendo. A direita vai entrar atrás do braço dele, no cotovelo. Então ó, bati, já quebra o braço dele. Posso dar uma cotovelada. Então essa foi a primeira defesa pessoal. Saí aqui, entrei o braço por trás. Agora vamos fazer outra de soco. Só agora é uma situação que eu vou defender com o pé, que eu já fico um pouco mais longe da distância do soco dele. Posso estar perto, ele vai dar o soco, eu vou sair. Pode dar, Sininho. Deu o soco, ó. Tirei. Apoiei o pé no chão. E outro, bateu lá, pode virar aquele do Itagui. Então, olha, deu soco. Tô aqui, saí, defendi. E outro Itagui, do Itagui. Já defendi e ataquei duas vezes. Vamos em outra ocasião agora que ele vai me chutar. Então, o que que eu vou fazer? Tô aqui, ele vai me chutar. Segurei a perna dele, então essa mão sempre defendendo. No tempo que eu segurei, a minha perna direita vai entrar na perna de apoio dele. Ó, derrubei lá, finalizei, dois socos. Então é isso, ele vai chutar, eu vou entrar avançando no chute dele. A minha perna vai lá na perna de trás dele de apoio. Aqui a gente segura, lógico, para não machucar. Mas se você batendo, ele vai cair muito feio. Uma outra situação. Você está andando na rua, você é abordado pelo pescoço. Você vai segurar aqui, ó, no braço dele, não deixando ele te enforcar. Você vai puxar para frente. Quando ele vai querer te enforcar, você puxa. A tua perna esquerda vai estar à frente dele. Então assim que ele te pegar, você já põe ela para trás.
aqui você já apoia o queixo para ele não conseguir mais se importar no pescoço. Vai juntar as duas pernas dele e puxar. O cara vai cair, vai bater a nuca, vai machucar. Do jeito que ele caiu também pode finalizar. Soco, chute ou corre. Isso foi um pouco mais de defesa pessoal. A gente já passou uma, só que era um pouco básica. Essa é um pouco mais avançada. Aê, tchariou. O terraio, kine. Parou. Saborim, kine. Teu sarim, kine. Taekwondo, Brasil.